Bem, pessoal, é muito bom estar ao lado de vocês novamente, o trio original. É sim, verdade. Aqui não é um lugar muito adequado pra gente curtir esse fim de tarde, mas ok. É, porque literalmente a gente tá em cima desse negócio aqui de lavar roupa. Ei, pessoal, eu já vou indo. O quê? Você já vai indo, rápido? Fica mais um pouco. Ah, é que eu tenho um compromisso aí com a Blue, né? Aí eu preciso ir, também já vai anoitecer daqui a pouco. Tá bom, então. Então até depois. Até mais, pessoal. Vejo vocês depois. E lá vai ele. Ei, vamos numa lanchonete aqui do lado? Bora. Vamos, me carrega, você é o único que sabe voar aqui. Ah, seu folgado. Eu já falei que você é muito pesado. Ah, cala a boca e me carrega. Folgado. Vamos. Eu te disse, você é bem pesado. Ah, cala a boca. Nossa, aqui tá bem diferente. O chão, mudaram tudo aqui. É, depois que a Indominus morreu, os trabalhadores tiveram coragem de arrumar esse local. É verdade, né? A Indominus botava tanto, mas tanto terror que os trabalhadores até desistiam dos seus trabalhos. E por isso que a cidade ficou aquele podre. É mesmo, você lembra, né? Ué, dá até uma agonia aqui. Agora tá explicado, porque tinha tantos bichos lá, até lobisomens tinha. É, boa piada. Bem, vamos ali, a lanchonete tá... Olha quem tá ali. Hã? Ah, oi, meninos. Blue? Você por aqui? É, que a gente tinha acabado de sair da lanchonete, o tal estava com um pouco de fome. Mas aí, o que vocês estão fazendo aqui? Então, Blue, a gente também ia ali na lanchonete e você não ia ter um compromisso com o Indoraptor? Você ia na lanchonete com ele também? Indoraptor? Não, eu não tenho nenhum compromisso hoje com o Indoraptor. Nenhum. O quê? Você lembra o que eu tinha falado? Sim, eu lembro que ele tinha falado, ele falou que tinha um compromisso com a Blue. Não, meninos, eu não tenho nenhum compromisso mesmo com ele, não. Nem hoje, nem amanhã. Caramba! O que o Indoraptor tá tramando, hein? Ah, sei lá. Vai ver, ele só queria ter ficado sozinho e não saber como pedir. Porque ele ainda tá meio traumatizado com essas coisas que aconteceu, né? O Indoraptor, você sabe, ele fica pensando nessas coisas bobas por anos. Tipo, acontece um negócio há 30 anos atrás e ele ainda tá pensando nisso. É, fazer o quê? O Indoraptor é assim. Meninas, eu queria pedir um favor pra vocês. Claro, Blue, a gente tá sem nada pra fazer mesmo. Ah, Blue, não precisa nem pedir. Qual é? Você é da nossa família, é óbvio. Ah, que bom, meninos, que bom. Eu também considero vocês como minha família também. Então, é que eu vou dar uma saidinha ali rapidinho, aí você toma conta do Taos. Tudo bem. Então é isso, meninos. Até daqui a pouco. E Taos, se comporte. E aí, eles crescem tão rápidos. É, a Blue não tinha essa personalidade antes, agora ela tá bem mais madura. Então é isso. E aí, garotão, como vai você? É, o Indoraptor tem que ensinar ele a falar. Ai, droga, tá tudo bem. E aí, você tá crescendo, você tá quase do mesmo tamanho que eu. Taos, a gente vai ali na lanchonete, você vai acompanhar com a gente. Tá, a gente sabe que você já comeu, mas é isso aí, só fica olhando a gente comer lá. Ah, fala direito com ele. Ah, você entendeu, vamos. Chegamos e já tá anoitecendo. E aí, James? Ah, e aí, meus amigos? Como vão? É bem, e você? E aí, como vai a vida? Tá indo bem, sim. E aí, vocês estão com fome? É óbvio, aqui é uma lanchonete, você vende lanches. A gente não veio aqui pra comprar brinquedos. Mas vocês são brinquedos. É, isso faz sentido, mas... É, vamos lá. A gente tá com fome. Ah, tudo bem. Ei, peraí. Antes de a gente fazer o pedido, conta aquelas piadas que você sempre conta uma piada pra gente. Ah, tá bom. Então, eu tava lá e o cara... Você tá brincando com a gente, né, James? A gente não entendeu nada. É, como assim? Vocês não entenderam? Vocês querem que eu explique de novo? Ah, não precisa mais.
Então, a gente quer 2 cheeseburgers. É pra já, meu chefe. Dinheiro ou Pix? Pix? O que é Pix? A gente tá falando de dinheiro, meu parceiro. De nota. Ah, melhor ainda, tanto faz. Então é isso aí, esperem aí que já já sai. Hã? Pix? Que ideia é essa? Agora a gente vai ter que esperar, eu odeio esperar. E daqui a pouco vai dar uma boa chuva. É, dá espaço aí, ô lobisomensado. Tem um cara que quer passar. Ai, desculpa aí, cara. Pode passar, senhor. Senhor, a gente já abriu o caminho. Sinistro. Até sei esse barulho. Tiranossauro Rex. Aí, aí, pessoal, tudo bem? Ai, aí, quanto tempo? E aí, você tá bem? Sim, eu tô bem. Eu só vim aqui só pra dar um oi. Eu vi vocês de longe ali e vim só dar um oi mesmo. Então é isso, pessoal. Até depois. Até. Até depois, Rex. Até. Já chamou eles. Vamos. Cara, ainda bem que aquele giga saiu daqui. Meninos. Ah, oi, Blue. Desculpa o atraso. É que eu tava resolvendo um problema mesmo ali. Mas e aí, o Taos ficou quietinho? Ficou sim, não precisa se preocupar não. Ele não falou nenhum A. Ah, muito obrigada, meninos. Muito obrigada mesmo. De nada, Blue. Não precisa agradecer. É isso aí. Muito obrigado. Vamos, Taos. Tchau. Tchau. Cara, você viu que aquilo foi muito sinistro. Foi mesmo. Acabou a energia. Que droga. E aí, pessoal? Sem energia não tem como fazer os hambúrgueres. A gente sabe, James. Droga. Finalmente eu estou sozinho. Não tem ninguém aqui para encher o meu saco agora. Agora sim, eu posso ter um encontro com a Blue. Ia ser um encontro surpresa. Eu sei onde ela está. Ela está na lanchonete. Ia ser um encontro surpresa. Eu espero que ela fique bastante feliz. Bem. Quem é você, seu babaca? Seguinte. Onde está a Blue e o seu filho Tal? Aqui você quer saber? Eu nem te conheço. E você já chega me enquadrando desse jeito? Calma, vou dizer. Eu acho que eles estão lá na lanchonete, mas eu acho que já foram embora. Ok. Ei, pessoal. Já localizamos eles. Vocês já conseguiram? Ah, tudo bem. Muito obrigado, senhor líder do rato. Vai se ferrar, seu babaca. Eu pensava que o único Tiranossauro Rex aqui era Rex e aquele outro. Mas pelo visto tem mais. E folgados ainda. Tenha um ótimo dia. Mas que... miserável. A mordida dele é muito forte. Eu preciso salvar a Blue e o Taos. Com certeza vão fazer algo de ruim com eles. Finalmente chegamos, Taos. Ah, esse lugar me dá muita nostalgia. A mamãe passou aqui por muitas coisas. Vamos. Ah, olha só, a Blue. Ah, minha maninha. Hã? Ah, Rex, e aí, como vai? Esses são seus amigos novos? Hã? Por favor, pega logo eles. A gente não precisa dela, esqueceu? É mesmo. Ei, espera, que conversa é essa? Lá, lá, lá. Ai, aí, Blue. Hã? O que esses caras estão fazendo aqui? Ah, ei, larga meu filho.
Me ajuda, Rex. Ela é muito grande. Obrigado, Blue. Você me ajudou bastante. O quê? Eu não posso deixar que vocês sequestrem meu filho. É isso aí, Blue. Eu não quero te matar. Então, pra deixar as coisas mais fáceis. Aí, seu babaca. Tá bom, não precisa matar ele. Tá tudo certo? Tá tudo sim. É que essa criança é de um pado. Vamos. Taos! Mas eu preciso ir lá. Sem chances, Blue. Blue, a gente não tem chance alguma. É melhor a gente falar pros meninos e os meninos virem pra cá. Você já viu o tamanho daqueles caras? É um Tiranossauro Rex. Aliás, esse filho da mãe era do nosso time. Ele tinha ajudado a gente contra o Indominus. Eu sabia que a gente não podia confiar nesse cara. O único Tiranossauro Rex de confiança daqui é a Rex. Então, Blue, era um Tiranossauro Rex, um dinossauro que eu nunca tinha visto e um Giganotossauro jovem. A gente não tinha chance. Mas eu preciso recuperar o meu filho. Blue, infelizmente o Taos não é o seu filho. Mas eu te entendo, você considera ele como filho. Não diga isso! Ele é o meu filho sim. Blue, infelizmente não é e você sabe disso. Você só precisa manter a calma. Eu também não preciso da ajuda de vocês dois. Calma, Blue. Seguinte, Blue. A gente vai falar pros meninos e os meninos vamos atrás deles. Tá tudo bem. E eu não quero mais ver nunca mais a cara daquele miserável, daquele T-Rex. Ele era nosso amigo. E isso, agora ele virou isso, um traidor. Eu não sabia que tinha um impostor no time D. Eu também não, bro. Olha, tanto faz. Eu só sei que eu tô com sangue nos olhos pra acabar com aquele babaca. E o que eles queriam com o filho do Indoraptor? Eu não sei. Vamos, pessoal, a gente tem que ser rápido. Vamos, vamos. Pera aí, pessoal. Organização. Que organização? Que eles sequestraram o Taos. Vamos logo. Calma, Blue. Pior que ele está certo. A gente tem que ter um plano. E para ter um plano tem que ter o quê? Organização. Seguinte, pessoal. Eu fico aqui e a Charlie também. E Blue, você vai atrás do resto do pessoal. Tenta achar qualquer outro membro do time D. Enquanto isso, a gente vai ficar aqui. Caso eles saiam daqui... Porque aquele local que eles foram não tem saída. É rua sem saída por ali. Caso eles voltarem por aqui, que obviamente eles vão voltar, eu e a Charlie dá conta deles. Mas vocês acabaram de falar que a gente não tem chance. Não, a gente não vai batalhar com eles. A gente vai segurar eles. Qualquer coisa a gente faz uma barreira aqui e eu duvido eles passarem. É isso aí, maninha. Vai rápido. Toma cuidado, viu? Tá bom. Vocês também tomam cuidado, viu? Até daqui a pouco. Até, maninha. Até, Blue. Vamos, Charlie. Vamos tentar colocar qualquer coisa. Hey, você lembra disso, lembra? Eu lembro sim. Eu lembro que o Indoraptor usou aquilo dali para matar a Indominus. Ele jogou em cima dela. O Indoraptor realmente é incrível. Que batalha épica foi aquela. Concordo. Aliás, aquele outro dino que estava do lado do T-Rex parecia muito a Indominus. Que? Não diga essas coisas. Isso é uma hipótese. Será, Charlie? Eu não duvido nada. Será que isso aí deve ser logo uma irmã dela ou algo do tipo uma Indominus de outra dimensão? Porque se aquilo dali não for uma Indominus, aquilo dali é o quê? Não diga isso. Obviamente deve ser mesmo. Você deve estar certo. Isso me deixou um pouco com medo. Mas mudando de assunto, vamos tentar fazer uma barreira aqui, hein? Eles não vão passar aqui, não. Isso. Vamos. Pessoal, finalmente achei vocês. Finalmente eu achei vocês. Ah, e aí, Blue? Tudo bem? Você tá um pouco assustado? É, sim. E aí, Blue, o que aconteceu? Então, pessoal, simplesmente sequestraram o Taos. O quê? Você tá brincando comigo, né? E eu estava lá com o Carnotauro e a Charlie, e a gente ouviu uns barulhos muito parecidos com a Indominus. O quê? Indominus?
Ah, Blue, isso é impossível. A gente viu a Indominus morrendo na nossa frente. Nunca pode se saber, Spinossauro. As coisas que estão acontecendo aqui recentemente estão ficando sinistras. Eu não duvido nada que isso seja verdade. Ah, qual é? As férias estavam perfeitas. A gente estava quase que um ano de férias e isso acontece. Droga. E aí, o que, que a gente vai fazer? Você quer que a gente ajuda, Blue? Sim. E vocês viram o Indoraptor, o Zekrom ou a Rex? Não, a Rex sumiu vai fazer 2 dias. Faz tempo que eu não vejo ela. É mesmo, a Rex sumiu já vai fazer 2 dias. Onde que ela foi parar? Ela sempre dá um sinal quando ela vai te dar algumas férias ou algo do tipo. Porque obviamente ela não tirou férias ainda, ela ainda tá ajudando várias pessoas. É, geral tirou férias depois que aconteceu com a Indominus, menos a Rex. Pessoal, tensão aqui, tudo bem. A Rex... Blue, você tem que manter a calma, respira um pouco. Tudo bem, vamos lá. Indoraptor, você viu alguma notícia do Indoraptor? Não, ele falou que tinha um compromisso com você mesma, Blue. Mas você tinha falado que você não tinha nenhum compromisso com o Indoraptor. Pessoal, isso tá muito estranho. Tá muito estranho mesmo. Mas fazer o quê? Ei, ali perto da lanchonete tá o Scorpius Rex, o Zekrom e o Baryonyx. A gente pode chamar eles, Blue. Tudo bem, mas Blue, aonde que é esse local? É lá onde que a gente batalhou com a Indominus, por isso que eu tô bem cansada. Eu saí de lá vai fazer uns 20 minutos. Uou, Blue, daqui até lá é muito longe. Tanto que na batalha que a gente teve com a Indominus, nem todos os membros conseguiram chegar lá, porque o caminho era muito, mas muito longe. Mas fica tranquilo, a gente vai chegar lá a tempo. E eu estou preocupada, o Carnotauro e a minha irmã estão lá, e eles fizeram uma, tipo uma barreira para eles não passarem mais, porque eles foram naquele local que não tem rua sem saída. Tá, Blue, calma-se, eu vou chamar os três. Tudo bem. Seguinte, Blue, aqui estão eles. Blue, quando eu soube dessa notícia, eu vim correndo. Quer dizer, voando, né? Que esses fracassados não sabem voar. Meu irmão, cala sua boca. Explica melhor isso, Blue. Simplesmente, pessoal, sequestraram o Taos e eles estão lá naquele local que é muito longe de chegar lá. Aquele local que a gente batalhou contra a Indominus. Você só veio me ajudar? Ajudar? Mas é óbvio, Blue. Eu já tô louquinho mesmo pra bater em alguém. Eu espero que isso não foi uma indireta, seu babaca. Você é muito ignorante. É, babaca. Eu não diria isso perto de mim. Ô, seus dois mongozoloides, param de brigar. A gente tem que resolver um assunto sério aqui. Enquanto o Indoraptor não está aqui, eu sou o líder. Líder? Você nem adulto é. Eu não posso ser um espinossauro adulto, mas... Ah, qual é? Mas eu ainda sou o líder. Vamos fazer uma petição aqui. Quem é vai ser o líder? Pessoal, sem líder no momento. Vamos logo, Blue. Vamos. Pronto. Eu quero ver esses caras passar logo. Fizemos um bom trabalho, não fizemos? Fizemos sim. Eu não sabia que você era tão forte assim. Obrigado. Aqui o fortão aqui, o touro, na verdade, o verdadeiro touro, é meio forte mesmo. Obrigado pelo elogio. Não fica se exibindo, não. Eu também ajudei. Ah, você estragou o meu orgulho, mas tudo bem. É, fizemos um bom trabalho mesmo. Eu quero ver aqueles ladrões de filhos passarem por aqui. Já se passaram 40 minutos e nada. Será que a gente deve ir lá? Será? Eu não sei. Chegamos, tentamos chegar o mais rápido possível. Agora sim, cadê o resto do pessoal? A gente não conseguiu achar todos. E tem outros que estão de férias também. Mas tudo bem, vocês estão. Um Baryonyx, um espinossauro jovem, um Scorpius Rex. Você que é você, é você. A gente não sabe que espécie que você é. Isso está no iceberg de Timide. Um Velociraptor, um Pokémon, um Carnotauro e um outro Velociraptor. Com certeza a gente dá conta de um Tiranossauro Rex, um Giganotossauro e aquele outro bicho. Opa, só de ter um Tiranossauro Rex já é apelação. Aí a gente não sabe se vai ganhar. E ainda um Giganotossauro? Aliás, eu não sabia que aqui existia Giganotossauros. E pessoal, aquele miserável daquele Tiranossauro Rex que estava e sequestrou o Taos junto com aqueles outros, era aquele Tiranossauro Rex que dizia ser o nosso amigo, mas na verdade não é. Estava ajudando eles. O quê? Bom saber. Espinossauros e Tiranossauros Rex não se dão muito bem. E agora eu descobri que tem um Tiranossauro Rex traidor entre a gente. Agora sim que eu acabo com o Tiranossauro Rex. Vai com calma aí, o seu
apressadinho. Aquele Tiranossauro Rex é macho, gigante, enorme e adulto. Ele com certeza é mais forte que você, que ainda é um espinossauro jovem. Ah, o meu pai era também daquele jeito e eu também ganhava dele. É porque ele deixava. Também, pessoal, a gente tem que fazer um plano, sabe? Vamos, pessoal, não podemos ficar parado. Droga, vocês são muitos. Vocês são muitos, mas eu ainda sou mais forte. Eu só não vou matar vocês porque vocês são peças importantes. Seu filho da... Podem passar, pessoal. Caminho liberado. Eu pensava que eles eram fracos, mas agora pessoalmente vi que eles são fracos mesmo. Esse time D não tá com nada. Esse era o time D, D de destemido, só se for D de doentes. Bom trabalho, Indominus. Pera! Indominus? O quê? Yeah.